Sei lá como é que eu vou fazer isto. Isto está quente. O que é que eu preciso para este fumegante? Deixa-me lá ver aqui. Está a ver aqui. O que é que eu posso usar? Vai, pus uma ventoinha, uma coisa qualquer. Isto não faz nada. Será que se eu fizer... Quero vento! Para isto... Vai. Anda, água. Isto, supostamente, há de pegar fogo. A baía, homem, a baía! Tem de ser ali de trás! Tem de ser de trás da baía! Ou da baía, como eu estava a chamar. Tubos! Ai, como que era essas? Jéssica dos nossos. Destruíste. Tu vais fumegar. Tu vais fumegar. Tu vais fumegar, vais. Opa! Que? A minha estratégia é criar um sistema de irrigação... Espetacular! Para eu encher a água ali da piscina para vir para aqui. Só que eu não estou a conseguir. Vai ter de acontecer, de uma maneira ou de outra. Não sei como, mas vai ter de acontecer. Tubos! Epá, então... Vamos, tubos! Fica aqui. Sim, sim. Vai lá, cai lá. Vai ter de dar, de uma maneira ou de outra. Isto vai ter de dar. Bem... Anda, ok. Não cai! Vou-te dar as águas mágicas. Eu acho que vou esquecer isto. Vou esquecer isto. Não vale a pena. Vou ficar maluco. Estou a ficar maluco, portanto, quero lá saber. Vai, sai, desaparece. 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 Não vai ali dar bala. Bora. Será que chega lá? Estás a falhar! Vamos fazer assim. Isto passa água? Não passa água! Não passa água! Ok. Deságua. Vai. Por amor, tu que é mais sagrado. Vamos! Poxa, pá! Ai, sério! Coitadinho! E ter feito isto logo, para que é que foi este? Deus. Ai, fogo.